Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. A Lusopress veio até Ponte de Lima conhecer Ana Rita Antunes, pasteleira de profissão e criou o projeto Larila Lela. Ana Rita, olá. Obrigada por esta entrevista. Começo por perguntar como é que surge a sua ligação à cozinha? Bem, a minha ligação já vem de muito pequenina. Pelo que a minha mãe e a minha avó contam, eu com 15 dias já andava com elas no meio dos tachos das panelas. Bem, a minha avó e a minha mãe faziam os caterings dos casamentos antigamente, então eu cresci nesse ambiente sempre, desde muito pequenina, desde os meus 15 dias até aos meus 10 anos, mais ou menos, andei sempre nesse meio. E foi por isso que desenvolvi esta paixão, mais pela pastelaria, mas também pela gastronomia, um bocadinho. Era um hobby, começou por ser um hobby, até porque eu nunca pensei em fazer disto profissão, porque era uma coisa já tão natural para mim que nunca tinha pensado nisso quando surgiu esta ideia, porque alguns colegas meus na escola secundária, que já eram mais velhos, um ano, tiraram este curso e eu pensei, ah, que giro, se calhar há uma possibilidade para fazer disto profissão. Foi durante a licenciatura em Restauração e Catering que Ana Rita Antunes escolheu Paris, a cidade da melhor pastelaria do mundo, para a realização de um estágio. Passou pelo atelier de Joël Robuchon e a experiência não podia ter sido mais enriquecedora. Paris ensina valores muito, muito diferentes dos de cá. Enquanto nós cá estamos muito, muito ligados à tradição e ser fiel, eu acho que lá ensina muito técnica e como variar as receitas baseadas na técnica, e foi muito bom. De regresso a Portugal, foi em Lisboa que deu os primeiros passos como pasteleira profissional no Penhalonga Resort. E depois de um ano a trabalhar no Penhalonga, tive uma proposta irrecusável para ir trabalhar para lá do Rei de Lisboa, que estava a abrir em Portugal pela primeira vez, e era a proposta para ser a equipa de abertura da Lá do Rei, portanto era uma proposta irrecusável, onde eu sabia que ia aprender as bases da pastelaria com a técnica a 100%. 5 anos depois, regressa às origens, Ponte de Lima, com vontade de fundar o Larila Lela, um estúdio de criação de bolos e doces, onde a atenção é virada para a genuinidade dos produtos. A vontade de criar um projeto meu era muito grande, para conseguir juntar a herança familiar que tenho com a minha técnica, com toda a formação que tenho. E aí que surge o Larila Lela. Sim, é aí que surge o Larila Lela. O Larila Lela é um estúdio que trabalha apenas por encomendas e vem no sentido de criar bolos que, para além de serem bonitos por fora, são igualmente saborosos. Isso era uma coisa que eu não conseguia encontrar muito facilmente, nem aqui no Norte, nem em muitos sítios do país, e eu achei que isso era muito importante trazer para cá, porque as pessoas preferem normalmente o caseiro, não é? E o caseiro o que é? O caseiro é aquela receita que é feita de raiz, é feita passo a passo, com produtos de qualidade, porque normalmente é os limões, as laranjas, até, infelizmente, comercialmente não se pode usar os ovos caseiros, mas os ovos, porquê? Porque têm um exponencial de sabor muito maior. Então, a minha ideia é essa, é trazer aqueles sabores totalmente genuínos e feitos passo a passo, desde o início até ao fim, aqui, e conjugá-los com uma decoração totalmente diferente e muito detalhada e quase artística. O Larila Lela é um projeto recente, mas as ambições de Ana Rita Antunes não se ficam por aqui. Mas no futuro é um sonho, só trabalhar com bolos de casamento e bolos de noiva, não só aqui no Norte, mas também para todo Portugal. Vamos ver.
Larilalela promete manter a tradição no sabor e a inovação na decoração.